assim, ó. Subir, subir, subir. Só quem vai subir, subir, subir. Só quem vai subir, subir, subir. Só quem vai subir, joga a mão pra cima. E... vamos lá mais uma vez, ó. Subir, subir, subir. Só quem vai subir, subir, subir. Só quem vai subir. Vamos lá? Abençoa a tua vida, a vida da tua família, a vida do teu ministério. E que esse projeto que o Senhor faz é bom para a nossa Valença, que está precisando muito. Que Deus olhe mais para nós.